apresentamos o revolucionário fax modulador demodulador CDH. Sim, é verdade. Eu realmente comprei um novo fax modulador demodulador CDH e nossa, o resultado foi incrível. Baixar músicas no Napster ficou muito mais divertido. Só com o fax modulador demodulador do Cafofo Dozama, navegar na internet será uma tarefa rápida, fácil e muito divertida. Realmente, logo na primeira vez, uau! Eu pude notar a diferença. Tudo ficou mais rápido e agora eu consigo enviar e receber e-mails e me comunicar com meus amigos. O fax modem do Cafofo Dozama é de fácil instalação. Veja, basta colocá-lo num slot livre no seu computador, ele já está pronto para usar. Lembrando que o fax modem do Cafofo Dozama é construído com o novíssimo material CFJ28, que o torna muito mais resistente a quedas e descargas elétricas. Veja como é fácil plugá-lo. Basta colocar o plug no conector e pronto! Veja por outro ângulo. Ligue agora e receba o seu fax, o manual de instruções, a caixa com plástico, o certificado de garantia e o cabo telefônico com 3 metros de comprimento. Mas espere! Se você ligar agora, você ainda leva esse sensacional parafuso para fixar seu modem no gabinete. Ligue para o telefone que está aparecendo no seu vídeo e peça o seu fax modulador demodulador CDH. E se você não ficar satisfeito, pulou na fumaça, Playboy. Sim, é verdade. Eu realmente comprei o novo fax modulador demodulador CDH. Nossa, o resultado foi incrível. Baixar música no Napster.